Eu cheguei na Universal, eu estava com a minha vida totalmente desestruturada na área sentimental. Eu não dava certo com ninguém. Até então, eu achava que o problema era eu, mas era um problema espiritual dentro de mim, que eu não conhecia. Eu saía com minhas colegas na intenção de arrumar uma pessoa. Eu era muito ansiosa. Eu queria arrumar uma pessoa, um casamento, como qualquer mulher normal quer. Casar, ter filhos, mas eu não conseguia. As pessoas que se chegavam até a mim só queriam me usar. E isso me deixava mal. Quem gostava de mim, eu não gostava. E quem eu gostava, não gostava de mim. E isso me deixava triste. Eu sentia muita solidão. Eu achava que não era normal. Porque eu via as pessoas todas felizes, construindo família, as minhas irmãs também. Por que isso não acontecia comigo? Isso me deixava muito frustrada. O momento mais difícil para mim, depois de tantas tentativas de ser feliz na vida sentimental, foi quando, numa empresa que eu trabalhava, apareceu uma pessoa se dizendo apaixonada por mim. E essa pessoa não era um homem, era uma mulher. Então, eu me vi ali naquela situação. Não é isso que eu quero. Não é isso. Então, a minha mãe orando, eu cheguei com ela, falei, e ela me levou para a igreja. Eu cheguei na Universal com uma última porta e fazendo as correntes. Quando eu cheguei na Universal, veio a Fogueira Santa de Israel. E eu entendi a proposta de entregar a minha vida no altar. E hoje eu posso dizer que eu sou feliz, porque Deus realizou aquilo que eu mais queria. Quando eu me entreguei no altar, Deus realizou o meu sonho, colocou um homem de Deus nos meus caminhos, um homem que me respeita, que é como se fosse um pai para mim, é como se fosse um irmão, ele é tudo isso. É um amigo, me ajuda, me compreende. E eu tenho uma família que eu pedi para Deus. Eu tenho uma casa. Nós estamos pagando outra casa. Então Deus ele só tem acrescentado. Hoje eu sou feliz com meu marido. A gente sai, a gente passeia. Nós temos um filho maravilhoso que Deus colocou nos nossos caminhos também. E a gente, não falta nada para a gente está sempre junto, a gente conversa, tem uma parceria um com o outro. Tudo que uma mulher quer que um homem tenha. E agora eu estou pronta para a próxima Fogueira Santa no Templo de Salomão.